A Casa da Criança do município de Rolim de Moura atende atualmente 6 crianças. A equipe conta com 20 funcionários. Estamos aqui com a Ana Carolina, que ela vem explicar um pouquinho mais para nós o que é a Casa da Criança e quais são as ações que vocês realizam aqui. Ana Carolina. Tudo bem? Bom dia, Marcelino. Bom dia a todo mundo do Estúdio Max. Nós estamos aqui na Casa da Criança com a visita, né, de vocês. Isso é muito bom, nós ficamos muito felizes, né, com a participação da sociedade de forma geral. Atualmente nós contamos com 6 crianças acolhidas aqui na casa, né, mas a casa tem capacidade para 20. A gente espera que não tenha nenhuma, né, é o objetivo da Casa da Criança. Mas nós estamos aqui, inclusive hoje, realocando alguns cômodos, né, porque o objetivo, Marcelino, é que a gente consiga chegar no que diz as orientações técnicas, né, que regem todas as instituições de acolhimento. Né? Então, o nosso objetivo é visar sempre pela melhoria, né, desse acolhimento, dessa prestação que nós fazemos aqui. Ana Carolina, hoje, nesse momento, eles estão na escola, mas fala pra gente, por favor, como é que é um pouco da rotina dessas crianças? Então, as crianças, nós temos crianças em período matutino, né, crianças em período também vespertino. Nós temos um motorista que leva e busca eles, né, das atividades. Algumas crianças fazem informática, né, conseguem fazer curso de informática no município. E também nós temos uma professora de educação física lotada, né, no quadro do município, que vem 2 vezes por semana fazer algumas atividades com eles. Além disso, nós temos algumas outras pessoas, por exemplo, o pessoal da UNIR nos encaminhou algumas estagiárias do curso de pedagogia, que vem também a cada 2 vezes na semana fazer um trabalho com eles. E a gente fica muito feliz, né, de receber a população. Somos adeptos, né, a projetos dessa natureza. Nossas crianças adoram e a gente também, né, a gente vê a grande diferença que faz na vida deles. Nós temos a manutenção geral da Casa da Criança, hoje é pelo município. Mas nós temos algumas pessoas, né, alguns colaboradores, alguns munícipes de Rolim de Moura, que fazem aí a sua doação para a casa, né? Essa doação, em algum número, né, vem em valor, em pecúnia, né? Mas também nós temos os nossos profissionais que doam o seu serviço, né? Então nós temos psicólogos, nós temos professores de pedagogia que vêm, passam um dia com eles, conseguem analisar aí o letramento, alguma coisa assim. Então, assim, nós temos alguns profissionais que doam também o seu serviço, né? Eu gostaria de agradecer, né, a todas as pessoas que participaram aí do Dia das Crianças. Nós tivemos desde sexta-feira uma rotina para eles, né, bem atribulada, digamos assim, tanto no período da manhã quanto no período da tarde. Tivemos pessoas que contribuíram, que vieram, pessoal agora que eu posso estar recordando de igrejas, né, que vieram, fizeram aí a sua participação. Nós ficamos muito felizes, mas a gente gostaria de frisar, né, que o Dia das Crianças para eles é todo dia. Então a gente precisa muito que a sociedade participe todos os dias, né? Nós estamos abertos, atualmente o nosso endereço é ao lado do Corpo de Bombeiros. Se você quiser nos fazer uma visita, eu deixo aqui o meu convite, né, para vocês, e estamos aí.